Olá para você, amigo ligado! Olá para você, amigo ligado! No canal Em Cima do Lance ao vivo! Jogos Regionais 2019, competições do futsal feminino. É hora de decisão. Vale a medalha de ouro. Toda a rivalidade do futebol entre os homens, também no feminino. De um lado Americana, do outro Limeira. De um lado Americana, que representa o tradicional Rio Branco. Do outro Limeira, que representa a gloriosa Internacional. Campeã paulista de 1986. Hoje sai o time campeão. E você vem conosco. A Lucy já está mandando aquele abraço. Obrigado, Lucy. Vamos escalar os times para a decisão. Com imagens de Isaías de Souza. Central técnica de Michele Trevisan. Equipe ainda composta por Jaca Leão, Roberto Miyamoto, Gustavo Belofardi, Gabriel Pitor. Vamos juntos até o dia 12 de julho com o melhor dos Jogos Regionais 2019. Vamos escalar os times para a grande final. Começando com a Americana. Camisas na cor de rosa, calções e meias pretas. Uma goleira é Giovana. Quatro, Dani Mogi. Três, Alice Santos. Dois, Alice Pereira. E nove, Ellen. Time do técnico Thiago Nunes e do auxiliar Rodrigo Ferraz. Eles têm ainda à disposição Rayane, Deise, Larissa Pastora, Dudinha, Evelyn, Verônica, Kathleen e Juliana. Do outro lado, tradicional uniforme da Inter de Limeira. Camisas listradas em preto e branco. Calções pretos, meias brancas. As meninas de Limeira. Em quadra 23, a goleira Tamires. 3, Natália. 8, Ayla. 7, Kaline. E 9, Jéssica. Time da técnica Caroline Galassi, que tem no banco de reservas Ana, Márcia, Mariana, Kathleen, Giovana, Maria Fernanda e Ariane. Apita o jogo, Ricardo Negrão, auxiliado por Marlon Couto. A anotadora da Secretaria do Estado é Sandra Ramos e o cronometrista Ayrton Figueiredo. Ficha técnica a postos. Vai começar a decisão. Americana nos pênaltis passou por Engenheiro Coelho ontem na semifinal. Limeira eliminou Mococa na outra semifinal. Na partida preliminar, decisão do terceiro e quarto lugar, o bronze ficou para Mococa, que bateu o Engenheiro Coelho pelo placar de 4 a 3. E quem será a dona do ouro? No ano passado, você também viu aqui no Em Cima do Lance. Nos pênaltis, deu a Americana campeã. Primeira vice. Rivalidade que cresce a cada competição. Rivalidade que cresce a cada temporada entre essas duas equipes. Acompanhe conosco tudo da decisão. A bola vai rolar, vai começar o jogo.
de um lado Americana, de outro Limeira. Serão 40 minutos para que possamos conhecer a campeã. Se der empate, vamos para os pênaltis, como foi em 2018. A bola vai começar a rolar aqui no ginásio Aristides Pisoni, no Ipiranga. E você vem com a gente, manda o seu recado, manda o seu alô. Mais cedo, você viu a vitória de Santa Bárbara do Oeste no basquetebol feminino sobre Araras. Hoje também, a emocionante vitória de Cosmópolis sobre Águas da Prata no handebol masculino. Fechando a programação desse domingão. Um olho na seleção, o outro na decisão. Eu conto com vocês sempre, em cima do lance. Equipes entrando em quadra para todo o ritual da final. Além das medalhas, pontos importantíssimos para as cidades podem ser tomadas. Indaiatuba, Sumaré, Santa Bárbara do Oeste vão à frente na classificação geral desses jogos regionais. Mande o seu recado, mande o seu alô, de onde você está acompanhando a disputa da medalha de ouro entre Americana e Limeira. É final e você vem com a gente. Dois tempos cronometrados e 20 minutos para que possamos conhecer a campeã. Lembrando que essas equipes seguem firme também no futebol feminino, né? E para explicar, cada modalidade coletiva é dividida em duas categorias, a categoria livre e a categoria sub-20. Estas que estão em quadra fazem parte da categoria sub-20. Na categoria livre, a final já está definida. Santa Bárbara do Oeste versus Mogi Mirim. Amanhã disputam a medalha de ouro aqui mesmo no Ipiranga. Tudo pronto, a saída pertence a Limeira. Posicionadas por ali a Kaline. E também a Jéssica. O árbitro consulta a mesa, tudo pronto, começa a decisão do ouro. Americana e Limeira, Rio Branco e Inter. Você manda o seu recado, deixa o seu alô, vá no ícone de bate-papos do Em Cima do Lance. Trabalha a bola a equipe de Limeira com a goleira Tamires. Vai atravessar o meio quadra. Boa bola, bom passe. Finalização em cima da marcação da Dani.
Voltou, tentava por ali, foi desarmada a Ayla. A americana vem pro contra-veneno com a Ellen. Toca mais atrás, Dani Mogi. Dela a Alice Pereira, com Alice Santos. De novo, Alice Pereira. Para participar é só clicar no ícone bate-papo. Se inscreva em nosso canal. Toque o sino para receber as notificações. Nessa disputa da medalha de ouro. Belimeira. Domina Ayla. Antecipação feita pela Dani Mogi. Bola aprofundada. Recuperação era da Alice Santos. Colocou para fora. Pierre Santos. Vamos, Dani Mogi. Torcendo para a camisa 4 de Americana. Pessoal de Limeira aqui. Nos mandou várias mensagens. Não vai transmitir a Inter no feminino? Tá em quadra. Vamos ver a participação. Saída errada. O gol tá aberto. Gol! É de Americana. Alice Santos, camisa 3. Aberto o placar. Restando 17:55 para o final do primeiro tempo. A saída errada da defensiva de Limeira. Alice bateu forte. Contou com a sorte também. Ela tocou no pé da trave antes de entrar. Aberto o placar na decisão do ouro. Alice Santos faz... uma americana, zero Limeira, que vem pro contra-veneno. Tentava por ali a Natália, foi desarmada. Lançamento com a Ellen, sai no tapinha Tamires, põe pra fora. Alice, derrubada ela em falta, falta da Ayla para cima dela. Falta que favorece a equipe de Americana. Restando 16:57 para o final do primeiro tempo. Rojões estouram do lado de fora. Você que está em casa, um olho na seleção, outro na decisão. Alice Santos deixou. Dani bateu, espalma Tamires. Faz a defesa em dois tempos. Trabalha a bola a equipe limeirense. Chegou rasgando por ali, bem no lance Alice Pereira. Em cima da Alice Santos, autora do único gol do jogo até aqui. Tem lateral Limeira para fazer a batida. Tamires. A bola passou pela Kaline. Reposição, Giovana. Dani Mogi tentava a Ellen, foi desarmada, estava esperta no lance. A Ayla. Lateral americana. Ellen vai para a dividida, retomada de Limeira, que em altíssima velocidade é a Natália. Último toque foi da jogadora de Americana. Escanteio Limeira. Muita gente perto por ali. Vai bater de novo. Marilene Santos, vai Dani. Luiz Gustavo, vamos Dani, para cima americana. E vem com Ellen, fintou, clareou para Alice, ela passou. Tem lateral Limeira.
Domina Ayla. Trabalha a bola a equipe da Internacional. Se eu falar Inter, perdoe, narrador, força do hábito, né? Por conta do uniforme. É Limeira, aqui nos Jogos Regionais. Trabalha a bola por ali, Jéssica. Derrubada a falta nela. Uma falta para cada lado nesse primeiro tempo. Pietra Alecrim, que orgulho Alice Santos. Maria Cleusa em porteirinha, torcendo por Americano e pela Dudinha. A Pietra Rondônia sendo bem representada, que legal. Pelo trio Alice Santos, Alice Pereira e Kathleen. Teve gol para Rondônia, então o gol da Alice Santos. Trabalha a bola Limeira. Grande jogada esquerda, o cruzamento. Giovana pegou. Na primeira participação da Ana, camisa 11 da representação limeirense. Conte aos amigos. Traga um amigo a mais para nossa transmissão. Se inscreva em nosso canal, toque o sininho para receber as notificações. Americana faz 1 a 0, gol da Alice. E tem lateral. Reversão na batida da Alice Pereira. Bola de graça para Limeira. Chega no carrinho, limpa na bola. Dani Mogi faz boa partida até aqui. Jéssica. Trabalha a bola com Ana. Dela a Ayla. Mais uma vez com Jéssica. Procurando a frente. A Kaline. Duelo interessante, hein? Kaline e Dani Mogi. Tentava por ali a Jéssica. Chegou para o desarme mais uma vez a defensiva americanense. Lateral, quem bate é Jéssica. Kaline. Chegou rasgando a capitã Dani Mogi. Hoje a antiga capitã de Americana, Tainara, nem no banco a camisa 5. Lembrando que as meninas jogam também no campo, né? Americana, por exemplo, hoje venceu mais um compromisso pelo futebol de campo. Futebol feminino do Rio Branco tentando diminuir o sofrimento do torcedor do Tigre no masculino. Não bastasse amargar a quarta divisão paulista, né, equipe profissional do Rio Branco. Vem sempre complicando nos últimos resultados. Hoje a abertura da segunda fase do Campeonato Paulista da quarta divisão. Derrota em Guarulhos por 2 a 1. Rio Branco terá que reagir, né? Agora tem 2 jogos em casa que serão fundamentais para a sequência do Tigre, que busca seguir com o sonho do acesso. O árbitro Ricardo Negrão chamou a atenção aqui da mesária. Vai pedir para que o pessoal não score no parapeito. Isso aí está mostrando, né? Para evitar que elas fiquem ali, as torcedoras de Limeira fiquem escoradas no parapeito. Para evitar uma pressão desnecessária em cima da arbitragem. Partida reiniciada. Vem a Americana. Com Alice Pereira. Tem calma para dominar por ali, Ayla. E vem Limeira. Desarmada, Dani Mogi ganhou. Tocou pro gol, afasta a zaga, tira o perigo. Quem salvou foi a Ana. E vem Kaline, bem Alice Santos. Para colocar para fora, lateral Limeira. Jogo eletrizante aqui no Ipiranga. Falta para Limeira bater.
Entrou para chutar a Márcia. Vem bomba, Giovana pegou. A Márcia veio para a quadra para bater a falta. E bateu forte, bateu firme. Gabi Santana. A prima Gabi torcendo para a Americana e para a Dudinha. A Sabrina Félix, vamos Rio Branco, torcendo para a Americana. Maria Cleusa pede a Duda em quadra. Ellen fez a finta, outra finta, vai sair o golaço, afasta, a zaga voltou. Pênalti! Toque de mão da camisa 11, Ana. Agora, uma jogadaça da Ellen. Drible típico de futsal, dribles curtos no interior da área. E o árbitro não titubeou. Marcou o pênalti para a equipe de Americana. E veio do banco para bater a Juliana, camisa 19. O Abimael Valadares está na audiência. Um grande abraço. O futsal masculino de Americana está sendo eliminado. Vai perdendo 3-1. Aqui, Juliana bateu. Defendeu! Tamires! Para salvar a equipe de Limeira. Juliana bateu forte o pênalti. Tamires caiu bem para fazer a defesa. Tô estranhando a não participação da torcida de Limeira aqui no YouTube, né? Oh, foram vários os pedidos de jogos da Inter. Por enquanto, o pessoal não participa. Passão foi legal. Que chance, hein? Se a Americana abre 2-0. É, seria uma boa vantagem já nesse primeiro tempo. Méritos para Tamires, que deixa a Limeira mais viva do que nunca na trilha do ouro. Para o jogo, pede tempo. A Caroline Galassi, técnica de Limeira. Tempo em quadra, restando 10:54 para o final do primeiro tempo. Uma Americana, Alice Santos marcou. 0 Limeira. Decisão do ouro, futsal feminino. Jogos regionais 2019. No Em Cima do Lance, ao vivo. Você acompanha no close do Isaías, a técnica Caroline Galassi, orientando as suas jogadoras. Equipe de Limeira que vai perdendo a decisão por 1-0. Petra, bora Rio Branco. Chegamos à metade desse primeiro tempo. 1-0 Americana na frente. Tamires. Sai do gol. Mas eu dizia, né, Abimael, me informa, futsal masculino americano vai perdendo para Araras por 3-1. Vai dando adeus precocemente, hein? Depois de uma primeira fase 100%. A Americana vai sendo eliminada. E o que é pior, né? Não vai trazer pontos para a cidade na classificação geral. Mas ainda tem jogo lá no Zanaga. Vem Limeira. Tentativa na direita. Posse de bola é da equipe limeirense. Bola rolada para Ana. Chega no carrinho na dividida, Alice. Para colocar para fora. Você que está chegando agora, mande o seu recado, mande o seu alô. Você está em cima do lance. É a decisão da medalha de ouro do futsal feminino nos jogos regionais.
Trabalha a bola a equipe de Limeira. Lançamento feito, sobe de cabeça para aliviar Alice Santos. Na bola, segundo o árbitro, a jogadora número 11, que é a Ana. Lateral cobrado. Agora está marcada uma falta em cima da Alice Santos. Terceira falta coletiva de Limeira. A Americana tem duas. Lançamento feito, sobe de cabeça para limpar a área. A jogadora de Limeira, lateral que Alice bate para Xará. Alice Santos, autora do único gol do jogo até aqui. Ellen. Bateu direto, quase, quase. Surpreende a Tamires, estava esperta. Na pontinha do tênis, botou para escanteio. O arremate da Dani Mogi pelo alto. Reposição. Que favorece a goleira Tamires. Jogos regionais 2019, cobertura do Em Cima do Lance ao vivo, são três transmissões por dia. Amanhã teremos a final do badminton, um esporte que o Isaías adora. Vamos acompanhar tudo da decisão por equipes no masculino, entre Americana e Itatiba, a partir das 11 horas da manhã. Tamires. Troca passes da equipe de Limeira. Ganhou bem a Jéssica. Tenta o giro. Bonita a jogada da Jéssica. Não teve o controle em seguidinha. Reposição para Giovana. Restando 8 minutos para o final do primeiro tempo. Troca passes Americana com a Dani Mogi. Passe para ninguém. Reposição é para Tamires. Recebe a camisa 10 a Mariana. Primeira participação dela no jogo. Ana. Tentava por ali a Márcia. Não teve o domínio lateral. Para a Americana. Decisão da Copa América no Maracanã. 17 minutos, segundo tempo. O Brasil vai vencendo o Peru por 2 a 1. Everton e Gabriel Jesus para o Brasil. Guerreiro fez o gol do Peru. Estamos no segundo tempo lá no Rio de Janeiro. Alice Santos. Ellen tentava a devolução para Alice e ficou fácil. Para Tamires sair do gol e fazer a defesa. Tomou Alice Pereira. Santos. Vai daí. Em cima da marcação da Mariana. Pereira com Dani Mogi. Procurando a Ellen. A Caroline Galassi trocou o time praticamente todo. O técnico Thiago Nunes mantém o quinteto inicial em quadra. Dani Mogi, capitã bate. Por elevação para Alice Pereira. Ganhou Mariana. E o árbitro parou para desespero do banco de reservas de Limeira. A sinalização dele é clara, fala para a goleira Tamires, né? Que ela bateu com a cabeça ali no concreto. A verdade é que acabou impedindo um bom contra-ataque com uma jogadora mais de Limeira. Mas é a orientação, né? Primeiro a saúde da atleta. E essa foi a preocupação, a Tamires entendeu a explicação ali do Marlon Couto. Reposição direto para fora. E o pessoal voltou para Alambrado lá, né? Não adiantou pedir. Estão coladinhos ou coladinhas no Alambrado. Alice
Pereira para Alice Santos. Fez a finta em cima da Mariana, falta. Sinal de alerta ligado para Limeira, quarta falta coletiva, restando 5:44 para o final do primeiro tempo. Batida, passou por todo mundo, foi embora. Reposição para a goleira Tamires. Trabalha a bola com a Ariane. Novidade no time de Limeira. Enquadra. Jéssica rasga. Mais uma. A capitã Dani Mogi. Lançamento feito, sobe bem de cabeça, antecipação perfeita da Alice Santos. Essa é a categoria sub-20 do futsal feminino. Na categoria livre, a disputa do ouro será entre Santa Bárbara do Oeste e Mogi Mirim. Aliás, Santa Bárbara do Oeste fazendo um belíssimo papel, chegando na grande maioria das finais das modalidades coletivas. Parou o jogo, pediu tempo, Thiago Nunes. Santa Bárbara, que ano passado foi sede dos jogos, não teve uma boa colocação. Esse ano deve buscar lá nas cabeças, né? Junto com Indaiatuba, que é atual campeã. Hortolândia, campeã de 2017. Isso falo na classificação geral, tá? Campinas, de tanta tradição. Própria Americana, Limeira, a briga pelo título geral esse ano deve ser intensa. Rio Claro vem muito forte também. Tempo em quadra, você está em cima do lance. Restando 4:46 para o final do primeiro tempo. 1 Americana, 0 Limeira. Jogos Regionais 2019. Um apito mais forte ali do árbitro para que as atletas de Limeira voltem à quadra. Americana já posicionada com a Dona Mogi para dar o reinício no jogo. Quero a sua participação, mande o seu alô. Para quem vai sua torcida nessa disputa do ouro, Americana ou Limeira? Limeira ou Americana? Nada a marcar, segundo o árbitro, lateral Limeira. Jéssica recebe. Antecipação, mais uma da Dani Mogi. De novo Dani, armou para Ellen. Tenta a finta, acabou escorregando. Vem Limeira. Bem no desarme, Alice Santos. Pro corte. De novo Alice Santos. Pernas compridas. Vai atravessando a quadra. Dani Mogi. Alice Pereira chegou bem para o corte, a Ana. De novo Dani. Na dividida, o árbitro está marcando falta de Americana. Ficou caída a Ana, camisa 11 de Limeira. É a terceira falta coletiva da equipe americanense. Domina para a Liana. Bola colocada para fora. Tem lateral Limeira para bater.
Agora o Marlon Couto está conversando ali com a Alice Santos, pedindo calma para a camisa número 3 de Americano. O jogo está parado, restando 3:37 para o final do primeiro tempo. Clique no ícone bate-papo, mande o seu recado, mande o seu alô. Você está sempre em cima do lance. Mariana. Trabalha a bola a equipe de Limeira. Mariana. Falta dura agora da Dani Mogi, hein? Amarelo para a capitã de Americana. Amarelo para Dani Mogi. E olha o drama nesse final, hein? Também chega a 4 faltas a equipe de Americana. 4 faltas coletivas tem Americana. 4 faltas coletivas tem Limeira. E vem Americana. Alice bateu à direita da Tamires. Tem lateral para bater a camisa 9, Jéssica. São estratégias diferentes dos treinadores. Cruzamento é bom demais. Melhor ainda, o corte da Alice Santos. Olha a batida em cima da marcação. A sobra! Defendeu, Giovana! Sensacional! Para salvar a equipe de Americana. A queima-roupa! Na finalização da Ana. Olha a falha! Gol! Contra! No recuo errado, uma lambança da equipe de Limeira. Uma falha incrível. A bola passou por debaixo da goleira Tamires. Pareceu um recuo da Mariana, camisa 10. A Tamires confiante que foi para fazer o domínio com o pé direito. A bola passou por debaixo. Ampliando o placar na decisão. Gol contra. 2, Americana. 0 para Limeira. Que pecado de bola, hein, Isaías de Souza? Faz 2-0 o time de Americana. Que vem de novo com Ellen. Desarmada. Mariana, boa finta. Saiu com bola e tudo. Lateral, Americana para bater. Restando 50 segundos para o final do primeiro tempo. 2, Americana. Alice Santos. E o gol contra. Na falha incrível da goleira Tamires. Que infelicidade, né? Da Tamires. Pegou pênalti. Vem fazendo grande partida. Mariana girou, bateu. Sensacional! Giovana. Voou para buscar mais uma. O jogo melhora muito. Cresce em qualidade. É a decisão da medalha de ouro. Direto aqui do Ipiranga. Ana ganhou. Recomeça com a Jéssica. Tabela com Mariana. Jéssica pôs na frente. Proteção da Alice. Faltando 10 segundos para terminar o primeiro tempo. O árbitro vai lá ter uma conversa ao pé de ouvido com a Jéssica. Só agora ele vai autorizar a saída de bola com a Giovana.
Ele está chamando a atenção do banco de reservas. De Americana também. Alice. É lateral, Limeira. 5 segundos para o último ataque. Fez a finta, a bola. Mariana, zera o cronômetro. Final do primeiro tempo. Aqui no ginásio Aristides Pisoni, no Jardim Ipiranga. Intervalo de partida, a decisão da medalha do ouro no futsal feminino. Por enquanto, 2 para a Americana, 0 para a Limeira. Você segue com a gente, muita reclamação com a arbitragem. A Mariana fala com o árbitro. 2 Americana, 0 Limeira. Intervalo de jogo, já voltamos, sempre aqui em cima do lance. Final da Copa América. Segue Brasil 2, Peru 1 no Maracanã. 21 minutos. Perdão, 31, né? 31 minutos, segundo tempo. O Brasil perde. Gabriel Jesus expulso. Brasil com 1 a menos. Seleção brasileira vai batendo a peruana por 2 a 1. Vai conquistando a Copa América 2019. Mas agora com um jogador a menos. Isaías está mostrando o Tigo, mascote desses jogos regionais, com a arbitragem, com o secretário Eudaldo dos Santos Cardoso, Paraná. Na festa do intervalo, aqui no Ipiranga. Tá aí a festa do mascote Tigo, Isaías está mostrando para você. Seis da noite, mais 39 minutos, o Tigo vai do outro lado. Recebe as vaias do torcedor limeirense, né, a rivalidade. Lá em Limeira, a Inter tem o Leão. Em Americano, Rio Branco tem o Tigre. E aí uma mescla, né, do histórico Rio Branco, que hoje disputa a 4ª divisão do estado, com uniforme de basquetebol, de tantas e tantas conquistas, que infelizmente também, né, hoje a Americana não tem uma equipe mais de basquetebol feminino, como conquistou ao longo dos anos aí títulos nacionais e internacionais. Gabi Santana, Maria Cleusa, as duas com o mesmo pedido. Querem a Duda em quadra. A Dudinha, como está aqui na ficha técnica para mim. Número 11. Nós transmitimos, né, na fase de classificação, o empate por 1 a 1 entre Americana e Arthur Nogueira. E foi da Dudinha o gol americanense.
Atletas vão voltando à quadra. Aqui no Ipiranga. Com imagens de Isaías de Souza, central técnica de Michele Trevisan, você está em cima do lance. Americana já em quadra, Limeira. Um bate-papo mais longo da técnica Caroline Galassi. Impressionante, né? O Thiago Nunes não mexe na equipe. Seguem Giovana, Dani Mogi, Alice Santos, Alice Pereira e Ellen em quadra. Eu tava vendo aqui no replay, né, do Isaías de Souza, você vai poder ver em casa também. O gol contra realmente foi da Mariana, camisa 10. Ela que fez o recuo. Começa o segundo tempo. Ela que fez o recuo para a bola passar por debaixo do pé direito da Tamires. Então, gol contra de Mariana, camisa 10. Tata Nascimento está conosco. Pietra também. Olha a saída complicada mais uma vez. Sai do gol, Tamires. Pessoal interagindo também ao longo da nossa transmissão. Trabalho americana. Primeira falta do segundo tempo é de Limeira. Derrubada a Ellen. Você vem conosco, manda o seu recado, manda o seu alô. Vale a medalha de ouro. Queria fazer um agradecimento em especial, né? As cidades de Itapira e Santa Gertrudes, que hoje pela manhã deram um show de audiência, de comentários, um bate-papo na transmissão do futebol masculino ontem pela manhã, melhor dizendo. Vitória de Itapira 2-1 sobre Santa Gertrudes. Nosso melhor muito obrigado, nosso carinho a todos vocês. Tem falta, Dani Mogi para bater. Autorizada, mandou para fora. Maracanã, final Copa América 38, segundo tempo. Lá, Brasil 2, Peru 1, Brasil com a menos. Gabriel Jesus foi expulso. Uma entrada mais forte. E a reclamação de Limeira é a seguinte, né? A Dani Mogi já tem cartão amarelo. E realmente foi uma pegada mais forte para cima da Ana. Todo o banco limeirense pedindo aquele que seria o segundo amarelo. Consequentemente, a expulsão da capitã de Americana. Vai sair de quadra a Ana. Tem falta para bater por ali a Kaline, camisa 7. O Isaías mostrou a Ana saindo de quadra. Agora sim a Kaline deixa para Jéssica fazer a cobrança. 1-1 em faltas coletivas nesse segundo tempo. O Abimael nos informa. O futsal masculino Araras está classificado às quartas de final. Venceu a Americana 6-2. Os donos da casa, portanto, eliminados precocemente do futsal masculino. Partida lá no Zanaga, deu Araras, 6-2. Recebe Ellen. Chega rasgando. Põe pra fora a Ayla. Lateral que Alice Pereira cobra. Ellen. Bola de Limeira, lateral.
Trabalha por ali a equipe limeirense, que está no prejuízo, perde o jogo 2-0. Alice Santos e Mariana contra-marcaram. Lançamento feito bem na proteção. Da Santos para Pereira. Troca de passes entre as Alices da equipe de Americana. Restando 17:40 para o fim do jogo. Decisão do ouro, Kaline tomou, bateu pro gol! Gol! De Limeira! Kaline, camisa 7! Foi muito bem no desarme! Pra cima da Dani Mogi! E aí, com tranquilidade, bateu forte, rasteiro. Sem chances para Giovana. E vem Limeira de novo. Pro empate. Gol! É de Limeira. Jéssica! Mais de 30 segundos, Limeira volta para o jogo. Primeiro foi com a Kaline. Depois a Jéssica teve todo o espaço do mundo para descer pela esquerda, bater cruzado para empatar o marcador. Tá tudo igual na decisão do ouro. 2 Americana, 2 também para Limeira aqui no Ipiranga. Tá de volta pro jogo o time de Limeira, para crescer a emoção na decisão. A Pietra apela aos céus, coloca a Dudinha, pelo amor de Deus. Em menos de um minuto, Limeira foi buscar o empate. 2 Americana, 2 Limeira. Jéssica, Kaline, Jéssica na arrancada, falta. Tá marcada a falta da camisa 9, a Ellen. O jogo virou completamente, o que parecia algo controlado em favor de Americana. Agora o momento é todo limeirense nesse segundo tempo. Segunda falta coletiva de Americana. Ana posicionada, deixou para Márcia, Giovana pegou! Que defesa difícil da Giovana numa bomba da Márcia! A bola ainda tocou na jogadora de Limeira antes de sair, por isso reposição para a goleira de Americana. Aliás, duas grandes goleiras, Tamires e Giovana. Não dominou a Alice Santos. Troca passes. E chama atenção, né? Dani Mogi. Ganhou Ellen. Vai pra tabela. Deu um rebote, bateu. Não entra. Voltou Alice. Afasta a zaga. Ah, meu amigo. É jogo do ouro. É jogaço no futsal feminino. O que chama atenção, isso preocupava o Rodrigo Ferraz, auxiliar técnico da equipe de Americana.
É uma maior quantidade de torcedores de Limeira em quadra do que Americana, que é a cidade sede. Isso, segundo o Rodrigo, aconteceu ontem também na semifinal, diante de Engenheiro Coelho. Kaline fez a finta na Dani Mogi. Outra finta da Kaline. Tá marcada a falta. É a terceira coletiva, hein? E restam 15 minutos pro fim do jogo. Drama pelos lados de Americana. Animação e empolgação pro time de Limeira. Jéssica. Ana. Tem lateral a Dani Mogi para bater. A abertura é boa para Jéssica, correu demais. E vem a Americana para ataque. Ellen fez o break. A sobra. Boa bola. Foi no pé de ferro, perdeu a Alice. Copa América, decisão Maracanã. Tem gol do Brasil. Richarlison cobrando pênalti. 45 do segundo tempo. 3 para o Brasil, que vai ser o campeão da Copa América. 1 para o Peru. Isaías estava roendo as unhas aqui, estava preocupado. Olha a batida pro gol, viu? Desvio, pegou a goleira. Tá mais aliviado, né, Isaías? Tá tudo tranquilo, Isaías de Souza, agora nosso cinegrafista. Richarlison de pênalti, portanto faz 3 pro Brasil, 1 pro Peru. Já estamos nos acréscimos no Maracanã. Aqui a Americana tenta se reorganizar. Após o furacão limeirense, né? 1 minuto, 2 gols para empatar a partida 2-2. Tentava a Alice Pereira. Dani Mogi bateu pro gol, direto para fora. Será que vamos repetir o ano passado, onde o ouro foi decidido apenas nos pênaltis? Tem muito futsal pela frente, 12:55 para o fim do jogo. Inversão de bola direto para fora. Alice Pereira bate. Pode ser o primeiro título para a Americana ou para Limeira nesses jogos regionais. Bom giro da Ellen, bateu cruzado, ninguém chegou para desviar. Recupera Tamires. Ela bate direto para fora. Tem lateral Limeira para bater. Ana. Lançamento direto para fora. Tem lateral. A própria Giovana bate. Dani Mogi. Domina Ellen. Procura espaço. Tentou Alice Pereira. Bola direto para fora.
Pessoal já preparando o pódio. Bem à nossa frente, bem à frente de nossa câmera. Ana. Segura, Giovana. Torcida de Americana em menor número tenta incentivar. Bela tabela. Olha a Dudinha aí, primeira participação dela. Ela bateu pra fora. Pra quem tava pedindo a Dudinha. Olha ela aí, faz grande jogada. A Ellen finalizou fora. Bola colocada para fora. A cobrada lateral, Kaline. Autora de um dos gols de Limeira. Kaline e Jéssica marcaram. E vem Kaline. Tentava, Ana. Ela não dominou. Recebe Ellen, faz bem o giro. Na marcação da Ana, houve desvio, escanteio. Escanteio para a equipe de Americana. Alice. Dani Mogi pelo alto. Subiu de cabeça para cortar a Ana. De novo o Dani. A bola sai em lateral. Para a equipe de Limeira. Chega para a dividida bem no lance Alice Santos. Melhor ainda a Ana. Tomou para o Limeira. Tocou errado. Lateral Americana. O pessoal sentasse ali ia ajudar bastante, né? Enfim. Você não tá vendo, mas é a Dani Mogi que tá batendo o lateral. Não basta, né? Tem que participar. Trabalha a bola Limeira, restando 8:50 para o fim do jogo. Tá tudo igual na decisão do Ouro, 2-2. Vem Limeira, a bola bateu na Dudinha antes de sair em escanteio. Gabi Santana feliz pela Dudinha em quadra. Kaline, Alice Santos tomou, desce Alice. Pôs na frente, bateu pro gol, direto para fora. Final de partida no Maracanã, Brasil campeão da Copa América 2019. 3 para o Brasil, 1 para o Peru. Gols do Brasil, Everton, Gabriel Jesus e Richarlison de pênalti. Gol do Peru, Paolo Guerreiro também em cobrança de pênalti. Brasil campeão Copa América 2019. Agora vocês vêm pra cá, hein? Tem mais decisão aqui no em cima do lance. Kaline. Chegou bem para o desarme a capitã Dani Mogi. Lateral Limeira. Ana. Com Kaline. Temos até cobertor para proteger o torcedor presente ao ginásio do Ipiranga do frio. O Isaías vai pegar, a galera trouxe a manta, o cobertor, para acompanhar essa decisão. Que dividida mais forte, nada a marcar, né? As duas na bola, não houve a falta, mas o jogo está parado para atendimento a Dani Mogi. A capitã Americana ficou caída. Restando 7:15 para o final. O Isaías em close pega para você. A dor da capitã Dani Mogi no solo. Esse resultado vai levando a decisão para os pênaltis.
Americana abriu 2-0. Gols de Alice Santos e Mariana contra. Em menos de um minuto nesse segundo tempo, Kaline e Jéssica deixaram tudo igual, 2-2. Segue o atendimento a Dani Mogi. A capitã está no solo. Ela que vinha fazendo uma grande partida, né? Tá saindo de quadra mancando, chorando. Não vai dar mais pra Dani. Momento complicado, momento de drama pra Americana, que perde a sua capitã. Já não tem a capitã dos outros jogos, a Tainara. Situação difícil. Bola à frente para Dudinha. Protege Alice Pereira com Alice Santos. Alice Pereira que veio para a quadra, né, em lugar da lesionada Dani Mogi. Lançamento feito. Chegou bem pro desarme. A Ana põe para fora em lateral. Opa, primeira participação limeirense por aqui. Obrigado ao João Vitor Canata. Vai, Leão. Referência ao mascote da Inter, claro. Domina Ellen. Tá tudo igual, tá 2-2. Pra você de Americana, pra você de Limeira, pra você apaixonado pelo bom futsal. Por enquanto, pênaltis na decisão do ouro. Jéssica desarma. Restando 6 minutos para terminar o jogo. Dudinha, entre as pernas. Foi puxada, Dudinha. Eu vi pelo menos um puxão de camisa na número 11 Americana. Nada marcado. É só lateral. O Henrique de Melo. Vai, Leão. Vamos papar esse título. O Fernando Acácio dos Santos. Vai, Leoas. O Adolfo Soares. Obrigado, Adolfo. Vai, Leão. Pessoal de Limeira veio com tudo. Parecia aquela avalanche limeirense no início do segundo tempo, com os dois gols relâmpagos de Kaline e de Jéssica. Obrigado, obrigado a vocês pelo carinho. O Fernando. Na verdade é a Thaís, né, que tá na conta do Fernando. A Thaís, vai, Leoas. O Isaac, Eli, vai, Leão. O Fernando, que é a Thaís. Valeão! Pra cima delas. O Douglas Fernando, valeão pra ser campeão. Definitivamente chegou o público, ou o internato limeirense, pro nosso Em Cima do Lance ao vivo. Que legal. Pra você que ainda não se inscreveu, se inscreva lá, toque o sininho. Com certeza teremos mais cobertura das equipes de Limeira nesses jogos regionais. Belimeira. Trabalha a bola. O jogo tá parado, tá no chão a jogadora de Limeira. O Luiz Gustavo dá o troco. Pra cima Americana, vai Rio Branco. É o clássico do gramado vindo pras quadras. Há pouco a Dani Mogi saiu lesionada de um lado. Agora a jogadora de Limeira, quem está caída? Vamos ver se vai dar para ela. É a autora do gol do empate, a Jéssica. Tudo ok com ela, tá? Permanece em quadra, camisa número 9. 4:41. O Henrique de Melo coloca a Kaká que ela resolve. Agora a Kaká me pegou de surpresa, não tem na relação, né? Seria a Carolina, a técnica Carolina Galassi? O árbitro vai dar a bola ao chão. Recuperação, posse para Limeira. 4:40 para o final. Por enquanto, pênaltis na decisão do ouro. Conte aos amigos, conte às amigas que você está em cima do lance.
nas competições do futsal feminino dos Jogos Regionais 2019. É a Kaline, valeu Henrique. A Kaline fez gol no jogo de hoje, o Henrique tá chegando agora. Ela que iniciou a reação, né? Uma roubada de bola espetacular na dividida com a capitã Dani Mogi. E uma finalização perfeita, foi o gol da Kaline. Duda Ferraz, valeuas, pra cima meninas. Estamos bem divididos nos comentários. Nessa reta final, né? O povo de Limeira participando muito. Torcedor americanense desde o início conosco. Viu a americana abrir o marcador, fazer 2-0. E ceder o empate. Ellen chega rasgando, Márcia põe pra fora. Alô, Lucélia Garcia, torcendo por Limeira. O João Vitor Canata. Kaká é artilheira dos hat-tricks. 3 gols em 3 jogos. A Kaline, camisa 7. 3:23 para o final, 2-2 a decisão do ouro. Olha a batida da Alice Pereira na defesa de segurança. Tamires põe para escanteio. O bronze ficou com Mococa. Mococa bateu o Engenheiro Coelho por 4-3, ficou com bronze. É outro escanteio. Restando 3:10. Alice. A batida da Dani Mogi está de volta à quadra capitã. Para o jogo, pede tempo a Caroline Galassi. Restando 3:04 para o final da partida. 2 americana, 2 para Limeira. Um fator que pode ser de desequilíbrio é o seguinte. A americana tem 4 faltas coletivas nesse segundo tempo. Limeira só uma. E é justamente esse sinal, né? O Isaías vai mostrar do outro lado. O auxiliar técnico da Caroline Galassi fez sinal claro com a mão. Já tem 4. Para Limeira explorar essa questão, né? A partir da 5ª falta coletiva, tiros livres diretos contra o adversário. O pessoal estava assistindo o jogo do Brasil, né? Tá migrando pra gente. Sejam muito bem-vindos. Brasil campeão da Copa América, venceu o Peru 3-1. Agora aqui também vale título do futsal feminino nos Jogos Regionais 2019. Poderia ser num horário diferente, né? Até para atrair mais público ao ginásio. Enfim. Não sei se a seleção brasileira também de futebol profissional tira público, né? Perdeu-se um pouco da identidade, enfim. Mas é final, né? Brasil campeão, Kaline. Daqui a pouco aqui também sai campeã. Ou americano Limeira. 2-2 o jogo. Giovana. Dominou Ellen, marcada pela Jéssica, pediu falta, ajeitou para Dudinha. Alice, Dudinha bateu, bola mascada, Jéssica fez a finta. Chega bem para a cobertura, jogadora de Limeira. Falar uma coisa para você, se ela cai, sei não, hein? Se ele não daria o pênalti. Dudinha. Batida em cima da jogadora, outra vez. Ellen. No meio para Dudinha. Divide com Jéssica, ainda Duda. Recomeça para a capitã Dani Mogi. O Luiz Gustavo comemora a volta da Dani. Vem Kaline. Boa bola aberta com a Ariane. Fez a finta, clareou. Rolou. Kaline bateu. Gol!
é de Limeira! Kaline, camisa 7, vira o jogo! Naquele que pode ser o gol do título! O gol da revanche do ano passado! Ela participou pouco do jogo. A Ariane disputou poucos minutos. E como foi decisiva. Na inversão de bola, Kaline livre, encheu o pé. Entre Giovana e a trave. De virada, Limeira na frente. Faz 3-2 na decisão aqui no Ipiranga. Restando apenas 1,5 para o fim do jogo. Sai amarelo ali para a jogadora de Limeira. Foi para a Jéssica. Por conta dessa última falta. Amarelo para a Jéssica, camisa 9. Americana venceu o jogo 2-0. Sofre a virada na reta final. Tem falta perigosa para Dani Mogi bater. Restando 1:31 para o encerramento do jogo. Dani Mogi para a bola, subiu demais. Reposição para a goleira Tamires. Cara não se identifica, usa um fake, foi bloqueado ontem e insiste em encher as paciências, né? Nos comentários. Reversão. O torcedor de Limeira feliz, acompanhando em cima do lance. O de Americana apreensivo. Kaline. Rasga Dani Mogi, sobe de cabeça, corta ali a Jéssica. Bola colocada para fora em lateral. Que a Mariana bate. 1 minuto para o fim do jogo. É o último minuto da decisão do Ouro. Ouro que vai ficando para Limeira. Torcedor limeirense em pé aqui no ginásio. Torcedor de Americana, apreensivo. Você ouve o frisson, parecem estar em casa. Os limeirenses aqui do Ipiranga. O Henrique de Melo pede mais um da Kaline. Lembrando que ela fez um hat-trick todos os jogos. Fez no mínimo 3 gols por jogo. A heroína do, por enquanto, título de Limeira. 2 de Kaline e 1 de Jéssica. A Americana havia aberto 2-0. Com Alice Santos. E gol contra de Mariana. Restando apenas 34 segundos. Tem lateral Limeira. Grande abraço ao Claudinho Buriosi, especialista em futsal. Grande abraço, amigo. Tá curtindo a gente. Dudinha bateu. Tamires pegou. Faz a defesa. Vai gastar o tempo. Vai para a jogada. Ganhou. Pois na frente. A batida. Por cima da Ariane. Recebe Ellen. Chegou bem no desarme. 5 segundos. Vai terminar a decisão. Restam 3 segundos. Medalha de ouro é de Limeira. Americana numa ótima campanha. Também fica com a prata. Terminou o jogo. Limeira, campeã do futsal feminino dos Jogos Regionais 2019. E foi de virada. 2 para a Americana. 3 para a Limeira.
Bandeira da Internacional desfraldada em quadra. Festa limeirense. Aqui no Ipiranga. A marcha da contagem. Primeiro tempo virou 2 a 0 para a Americana. Gols de Alice Santos e Mariana contra. No segundo tempo, Limeira construiu a virada com 2 gols de Kaline e 1 de Jéssica. Em seguidinha, a cerimônia de premiação dos Jogos Regionais 2019. O Henrique diz, comissão técnica de Limeira merecia muito, ótimos treinadores. Valeu, Henrique. Agora o som do ginásio é ligado, né? Para a entrega da premiação. É a primeira final deste ano de 2019 em modalidades coletivas. O primeiro ouro no esporte coletivo é de Limeira. Americana prata, Mococa bronze. O pódio do futsal feminino. Lembrando que essa é a categoria até 20 anos. Na categoria livre, amanhã, Santa Bárbara do Oeste e Mogi Mirim disputam o título. O Isaías está mostrando também as meninas de Americana, que estiveram muito próximas do bicampeonato. Para se posicionarem para a premiação. O Rodrigo Ferraz junta todas as atletas para a última conversa. Lembrando que é a mesma base, né? Americana e Limeira seguem vivas também no futebol de campo feminino. As atletas de Limeira vão perfilando para receber as medalhas de ouro e prata. Lembrando também, né, que a medalha de bronze e o troféu de terceiro colocado para Mococa foi entregue logo após o término da partida preliminar, em que Mococa venceu o Engenheiro Coelho por 4 a 3. Pro pódio. Algumas atletas de Americana vão às lágrimas. Foi uma grande decisão, né? Ano passado, por exemplo, deu a Americana contra a Limeira. Esse ano, a revanche. Primeiramente, a entrega das medalhas para a vice-campeã americana. Medalhas de prata para a americana. As atletas. Alice Pereira. A Fernanda Coimbra diz, ganhar de virada não tem preço. Faz a festa em Limeira, Fernanda. Daniele.
Sobrou até a provocação pro Rodrigo, que é o auxiliar técnico de Americana. É uma rivalidade gigantesca, né? Eles vão trocando conquistas. São dois excelentes trabalhos no futebol feminino americano em Limeira. Você acompanha a entrega das medalhas de prata para a equipe de Americana, vice-campeã do futsal feminino nos Jogos Regionais. A entrega feita por Eudaldo dos Santos Cardoso, Paraná, secretário de Esportes de Americana. A entrega do ouro. As medalhas de ouro sendo entregues para as meninas de Limeira. Que mostraram um poder de reação impressionante no segundo tempo. Para buscar essa virada. Lembrando que esse som não é nosso, né? Estamos só reproduzindo o som do ginásio. Alice fez 1-0 para a Americana. Mariana contra fez 2-0. Kaline diminuiu para 2-1. 20 segundos depois, Jéssica deixou tudo igual. E restando 1 minuto e meio para o fim do jogo, a heroína do título, Kaline, deu ouro a Limeira. Vamos para a entrega dos troféus para fecharmos essa cerimônia de premiação. Primeiramente o vice-campeonato para a capitã Dani Mogi. Capitã Dani Mogi e também a Ellen em dupla vão recebendo o troféu do vice-campeonato. Americana medalha de prata no futsal feminino dos Jogos Regionais. Do outro lado, a capitana vai receber o troféu de campeã. Limeira, campeã do futsal feminino nos Jogos Regionais. E com a festa limeirense, encerramos mais essa transmissão. Amanhã tem muito mais. Até o dia 12, tem muito mais ainda. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Jogos Regionais 2019 é no Em Cima do Lance, ao vivo. Abraço, até a próxima.